hoje, dividindo meio a meio o Maracanã, o torcedor do Botafogo com o torcedor do Flamengo. É claro, vem com uma motivação muito grande para essa partida, afinal de contas vem de uma grande goleada em cima do campeão brasileiro, Corinthians. 6-1, enquanto que o Flamengo perdeu para o São Paulo por 1-0, mas teve direito à bola na trave do Romário. E vamos ver o que vai acontecer nessa noite de hoje entre Flamengo e Botafogo. Botafogo que há praticamente 2 anos não sabe o que é vencer o Flamengo. Aí tá valendo, começa o jogo, a saída do Botafogo. Primeiro toque na direita, tentativa foi do Fábio Augusto. Bola saiu, lateral que favorece a equipe do Botafogo. Bebeto. Bola chegando mais atrás com o Paulo César. Aliás, o Paulo César que foi um grande jogador contra o Corinthians, hein? Apoiou muito bem. Daqui a pouco o Raul vai falar um pouquinho também do Paulo César, ex-Atlético Mineiro. Lateral direito do Bota. Trabalhando o Ronildo Bandock. Primeiros movimentos da partida no Maracanã. Você acompanhando pelo Sport TV em São Paulo e no Premier para todo o Brasil, inclusive aqui para o Rio de Janeiro. Olha o toque errado, hein? Vem o Flamengo tentando armar o contra-ataque. Romário de letra, que lance bonito do Romário. E aí a bola saiu, só lateral que favorece Botafogo, mas o Romário já no primeiro lance mostrou que está muito afim de jogo, hein? Vamos então para a cobrança do lateral. Trabalho do Valber. 2 jogadores na marcação. Era o Rendner por ali, o toque mais atrás, bola chegando para o Edmar. O técnico do Flamengo, Evaristo de Macedo, disse que o Botafogo... O técnico do Flamengo, Evaristo Macedo, disse que o clube vai marcar forte no meio-campo para bloquear as investidas do Botafogo. Ok, está aí a informação do repórter Rui Guilherme. Hoje o Flamengo de Romário enfrentando o Botafogo de Bebeto. Bebeto que já marcou 5 gols no Flamengo, 4 com a camisa do Vasco, 1 só gol com a camisa do Botafogo, enquanto o Romário já fez 16 gols em cima do Botafogo, 7 gols com a camisa do Vasco, 9 gols pelo Flamengo. Briga pela posse, bola melhor de novo para o Botafogo, falta. Falta que favorece a equipe alvinegra. Está aí a repetição do lance. Volta foi em cima do Rendner. Vem o Flamengo. Falta. Falta dura, pegaram o Cleison ali. Lucas. Diga lá, Roberto Sander. No Rio São Paulo aconteceram 17 jogos entre Flamengo e Botafogo. São 6 vitórias para cada lado. Cada lado, 5 empates. O primeiro jogo em 1950 foi 2-2. E o último, em 66, o Flamengo ganhou de 2-1. A informação do repórter Roberto Sander. Olha o Flamengo chegando pela direita. Bom toque para o Fábio Baiano. Vem cruzamento. Bola foi desviada. Ganha o escanteio. O Flamengo primeiro do jogo aqui pela direita. Lucas. Diga lá. O Flamengo aqui no Rio São Paulo só conquistou uma vez a competição. Foi em 1960. A informação do Rui Guilherme. Colocado Iranildo para cobrança. E olha, no início do jogo, Edmilson já faz São Paulo 1-0 em cima do Corinthians, o Pacaembu, hein? Olha o Iranildo, passou como 15, invadiu, pode ser, tocou. O Paulo César Oliveira mandou seguir. Quero ver a repetição, viu? Porque eu achei que ele foi puxado dentro da área. Eu vi um puxão também, hein? Fora da área e outro dentro da área. Mandou aqui. Olha a repetição aí. Olha, foi puxado. Claramente, não, aí da repetição ele foi puxado fora da área, né? A verdade é essa. Depois, quando estava dentro da área, ele caiu sozinho, né, Raul? É, o segundo puxão não existiu, deu a impressão. Ele até fez menção em puxar novamente, mas quando percebeu que havia entrado na área, ele acabou tirando a mão para não cometer a penalidade. Houve a falta, mas houve a vantagem também. Muito bem no lance o árbitro do jogo. Chegamos a 4 minutos, esse é o primeiro tempo aqui no Maracanã, continua 0, Flamengo 0, Botafogo, já já você vai ver o gol do São Paulo, hein? São Paulo 1-0 em cima do Corinthians, o Corinthians que levou goleada do Botafogo logo no início do jogo no Pacaembu. São Paulo já faz 1-0 também no Corinthians. Aliás, o Corinthians que não fez um bom torneio Rio-São Paulo no ano passado, hoje pode repetir, esse ano pode repetir a façanha, né? Vamos ver o que vai acontecer.
Vem de novo o Flamengo. Bola chegando até o Caio. Tentou fazer o lançamento. Acabou errando no passe. Olha o Sérgio Manuel. Tentativa de jogada. Sérgio Manuel não alcançou. Romário tocou. Bola ficou de graça com a zaga alvinegra. Vem ali o Edmar. Está se enrolando o Edmar para sair jogando, hein? Tentou driblar para o lado errado, ficou mais difícil, mesmo assim ele arruma a lateral. Vamos então, você vê aí, passamos de 5 minutos, primeiro tempo de jogo, 0 a 0, Flamengo e Botafogo. Lucas. Diga lá. E se depender de tradição no torneio de São Paulo, Botafogo já sai na frente nessa partida contra o Flamengo. É que o Flamengo, como o Rui já noticiou, tem apenas um título no torneio de São Paulo e Botafogo já venceu 4 vezes o Rio-São Paulo, sendo que o último título aconteceu no ano passado. A decisão foi contra o São Paulo, aqui mesmo no Maracanã. O empate de 2-2 foi suficiente para o Botafogo levantar a taça. É verdade. Tem mais tradição realmente no torneio Rio-São Paulo, a equipe do Botafogo. Inclusive o Zé Carlos fez o segundo gol do Bota nesse empate contra o São Paulo aqui mesmo no Maracanã, 2-2. Botafogo aqui acabou ficando com o título do torneio Rio-São Paulo. Colocado Iranildo para cobrança. Levantamento para a grande área. Valber tentou afastar. Bola desviada. Ganha o escanteio. Flamengo. E o Valber afastou. Deu uma bronca ali em todo mundo. Colocado Caio dentro da grande área. Também o Romário. Romário mais a segunda trave. Vamos para a cobrança. Vem Iranildo. Está em o cruzamento. Perigoso com efeito. Bola passou por todo mundo. Caio pega a sobra. Através do lateral favorece a equipe rubro-negra. Você viu o Romário no detalhe aí, 6 minutos e meio. Primeiro tempo, Maracanã, 0 a 0, Flamengo e Botafogo. Boa chegada do Valber. Com muita categoria, sai jogando, levantou a cabeça, faz o lançamento para o Sérgio Manuel. E aí o lateral para o Botafogo. Vamos então dar uma olhada no gol do São Paulo, né, no Bacaembu. 1 a 0 em cima do Corinthians, narração do Deva Pascovic. Confirmado mais uma vez como titular, botou na área, vem o lançamento, gol! Aí o gol do São Paulo, a ação do Deva Pascovic, o gol do Edmilson. São Paulo 1 a 0 em cima do Corinthians. Sérgio Manuel. Resultado do São Paulo que não é bom para o Botafogo. Colocado o Ronildo, vem cruzamento, bola fechada, pingou na grande área. Saindo aí do Klemer. O torneio Rio-São Paulo, Lucas, até agora teve 8 jogos com o jogo daqui e o jogo do Pacaembu. 27 gols marcados, o que dá uma média de 4,3 gols por jogo. Quem teve o mando de campo venceu 3 vezes e quem também foi visitante venceu 3 vezes. Até agora não houve empate na competição. É verdade. Até agora não aconteceu o resultado de empate na competição no torneio Rio-São Paulo. E realmente o torneio que começou a 1000 por hora, com muitos gols, uma média de gols altíssima realmente. Lucas. Sander. Botafogo vai lutar também para quebrar um jejum de quase 2 anos sem vitórias sobre o Flamengo. A última foi em 26 de março de 97. Uma vitória conseguida com time de reservas no jogo pelo Campeonato Carioca. Já são 7 jogos sem sentir o gostinho de vencer o antigo rival. Lucas. É verdade. Passamos de 8 minutos desse primeiro tempo. Maracanã continua 0 a 0. Sérgio Manuel. Gira o corpo, tenta achar o espaço, chegou o Fábio Baiano ali em cima dele. Aliás, o Fábio Baiano, Raul, que roubou a posição do Pimentel. Ele acertou a sua situação com o Flamengo, está jogando. Realmente é um grande jogador, um grande lateral direito. Está aí já como titular do Flamengo. É um jogador que tem muita disposição, teve uma fase muito ruim no Flamengo, acabou saindo, indo para o Bahia, voltou. Mas vamos ver se ele pega, realmente ganha a simpatia do torcedor, né, que andou pegando muito no pé dele na temporada passada. Mas de qualquer forma é um bom jogador, um jogador que apoia muito. Vem de novo o Botafogo. Abertura na esquerda com o Ronildo. Ele que veio do Goiás, faz o toque. Zé Carlos ajeitou de novo para o Ronildo. Mais atrás com o Sérgio Manuel. Marcação do Iranildo em cima dele. O Valber. Reversão do jogo na ponta direita para o Paulo César. Chegou tocando de cabeça, não conseguiu evitar a saída. Paulo César que também é um bom lateral. A gente falou do Fábio Baiano, que é lateral do Flamengo. Fala agora um pouquinho do lateral do Botafogo que você viu no jogo contra o Corinthians, Real. É, aliás, ali pelo lado direito, pelo lado de lá, né? Vamos dizer, do lado oposto do Maracanã. Vamos ter um grande duelo, sem dúvida alguma. Quer dizer, tem tudo para ser. O Paulo César vai passar, vai se encontrar.
entrar com a Tirson, né, que também apoia muito. Mas acontece que a subida do Paulo César tem o acompanhamento do Cleison, que vem aí na proteção. Olha o Atilson. Lançamento é para ele. Primeiro chegou o Paulo César. Todo um chutão para o alto, cedendo o lateral que favorece o Flamengo. Romário se apresentou, recebeu outra vez o Atilson. Dois jogadores da marcação em cima dele. Tentou ganhar mais uma vez o lateral para a equipe rubro-negra. O público melhorou bastante, realmente, aqui no Maracanã, mas não chega a fechar o anel da arquibancada. Mas, sem dúvida, hoje a geral custando R$2,00. Tem muita gente na geral aqui do Maracanã. Lucas, vamos à informação. A expectativa de público é de 40, 45 mil torcedores. E este jogo marca um duelo de baianos, Fabão e Fábio Baiano contra Bebeto. Fabão e Fábio Baiano, que jogavam no Bahia, e o Bebeto, que jogava no Vitória. É, e realmente o Bebeto geralmente leva vantagem, levou vantagem jogando no Vitória contra o Fabão, que jogou no Bahia. Passamos de 10 minutos, primeiro tempo de jogo, Maracanã, Rio de Janeiro, 0 a 0, Flamengo e Botafogo. No Pacaembu, São Paulo vai vencendo a equipe do Corinthians, 1 a 0. Sérgio Manuel, Pandoca se apresentou, bola para ele. Tem o Ronildo aberto pela esquerda, ele prefere fazer o lançamento para o Zé Carlos. Quem chegou primeiro foi o Fábio Baiano. Lucas. Sander. Falando do Bebeto, ele completa 35 anos no próximo dia 17 de fevereiro. Já marcou 410 gols na carreira, 51 pela seleção brasileira. E o Bebeto, que completa 37 anos, Romário completa amanhã 33 anos. Prometeu à torcida do Flamengo fazer um gol hoje em comemoração ao aniversário de amanhã, Lucas. É verdade, ele chama esse gol de gol idade de Cristo, né? 33 anos amanhã. Já deu o nome do gol, só falta o gol do Romário. Vamos ver se vai acontecer nessa noite. Lucas. Aí a bola saindo, lateral favorece a equipe do Botafogo. Vamos à informação. E o Bebeto e o Romário juntos já marcaram 984 gols. Eles são os maiores artilheiros do país na atualidade. É um grande duelo realmente aqui no Maracanã. Ronildo. Abertura do lado esquerdo para o Sérgio Manuel, pode tentar o cruzamento. Zé Carlos pedindo dentro da grande área, ainda o Sérgio Manuel, tentou a rolada para o Ronildo. Primeiro Fábio Baiano por baixo cortando, lateral é do Botafogo. Você acompanhando em São Paulo nessa partida, Flamengo e Botafogo, pelo Sport TV e para todo o Brasil no Premier, pelo sistema Pay Per View, inclusive para o Rio de Janeiro. Cobrança aí do Fábio Baiano. Paulo César Oliveira deu inversão ali de lateral. Lucas. Para a tocada do Fabão para o Fábio Baiano. Toque com o Iranildo. Tem espaço para trabalhar, faz o toque um pouco mais à frente. Tentativa do Cleison, grande jogada, hein? Do Cleison, dominou, clareou na perna direita. Chegaram três jogadores em cima dele. A falta está marcada, favorece o Flamengo. Lucas. Sander. E mais uma informação sobre o Bebeto. Ele já marcou 5 gols contra o Flamengo. 1 apenas pelo Botafogo, 4 jogando pelo Vasco. Ronildo. Mandou aqui. Chegou o Caio encostando na marcação em cima dele. Melhor para o Cleison. Rolou para o Iranildo. Olha o toque, era para o Romário. Chegou primeiro o Edmar cortando ali. Na hora certa, hein? O Romário, se recebesse aquela bola na entrada da área, se conseguisse dominar, eu não sei não. Falta já cobrada pelo Botafogo, abertura do lado direito para o Paulo César. Vem subindo, apoiando o lateral do Bota. Continua 0 a 0, Flamengo e Botafogo. Torneio Rio-São Paulo, essa é a segunda rodada, Grupo B. Bebeto. Tentativa do toque com o Zé Carlos, a tabela era com o Bebeto. Melhor para a zaga do Flamengo. Bola ficou de graça com o Bandock. Sérgio Manuel. Versão do jogo na direita para o Paulo César. Bola desviou no meio do caminho, do cruzamento. Ganha o escanteio lá pela direita o Botafogo. Aí o Sérgio Manuel para a cobrança, ele bate de pé trocado. Está aí o Bebeto. Posicionado dentro da grande área. Você vê o número de escanteios. 2 do Flamengo, 1 do Botafogo. A
Sai o cruzamento, Klemmer. Saiu bem do gol, aliás. É uma das virtudes do goleiro do Flamengo, o Klemmer sai bem, hein, Raul? É, o fundamento mais importante da posição. Quer dizer, o goleiro se mostra, mostra quem é, na verdade, quando ele deixa o gol. Embaixo dele, todos os goleiros profissionais têm mais ou menos o mesmo potencial. Onde ele se revela, o grande goleiro é fora do gol, nas saídas, tanto por baixo como por cima. Olha esse lançamento aí, Romário tentou buscar essa bola. Primeiro o Edmar, Romário dá duro na marcação, consegue ganhar. Último toque do jogador do Botafogo, ganha o lateral, tá cheio de vontade o Romário, hein? Passamos de 15 minutos, primeiro tempo 0-0. Olha o cruzamento, Wagner ficou no meio do caminho, melhor pro Valber. Estão ali dentro da área, sai jogando com muita consciência o Valber. Olha o toque errado, vem de novo o Flamengo. Olha o cruzamento. Bola saiu, quem tocou na bola foi o Iranildo. Bola passou à esquerda do Wagner. O Lucas. Wagner do Flamengo fazendo o cruzamento, olha só. O Iranildo chegou como um foguete ali, tentando a cabeçada na primeira trave, fechou com muito perigo, mas a cabeçada não foi boa. O Wagner entrou com muita disposição no jogo, aliás, está fazendo uma bela partida no sentido destruição, né? Ele vigia muito bem o meio campo do time do Botafogo, que ainda não conseguiu jogar. Você viu a roubada de bola, quase resultou aí no gol do Flamengo. A roubada de bola que ele proporcionou aí ao time do Flamengo, um bom contra-ataque. Tá ali o Sérgio Manuel caído. É a finalização do Iranildo. Quer dizer, não foi muito boa, mas foi a primeira do jogo. Lucas, vamos à informação. Devido à desvalorização do real, os contratos do Flamengo agora passam a ser somente em real, nada de dólar quando forem renovados, porque existem vários jogadores em que o contrato é em dólar, como o Rodrigo Fabri e o próprio Romário. Aliás, o Rodrigo Fabri, que hoje está no banco de reservas, né? Foi reintegrado ao grupo do Flamengo. É, o Palmeiras não aceitou porque o Flamengo pediu 5 milhões e meio de reais, ou de dólares no caso, né? O Palmeiras oferecia 4, houve a desvalorização do real, aí as negociações pararam e por isso o Rodrigo Fabri foi reintegrado à equipe, está no banco. Lançamento na direita para o Fábio Baiano, tem espaço para trabalhar o lateral do Flamengo, hein? Vem o Fábio Baiano. Gostou por ali o Zé Carlos da marcação, toque pelo meio com o Iranildo, tentou a devolução para o Fábio Baiano, chega Ronildo, consegue um bom drible ali em cima do Caio. Edner, Paulo César. Vem a marcação do Artilson ali no combate, melhor para o Botafogo de novo. Ronildo recebe pela esquerda, toca de primeira com Sérgio Manuel. Tem o Bebeto bem aberto pela esquerda. Ronildo passou por ele. Ainda Bebeto clareou na perna direita. Bateu, jogou à direita do goleiro Klemmer. Primeira boa participação do Bebeto no jogo. Tudo isso com 17 minutos e 40 desse primeiro tempo. Está aí a repetição. Bebeto puxou na perna direita. Sabe muito fazer, bem fazer isso, Raul. E finalizou mal, mas de qualquer maneira, deu para assustar essa. É, deu para assustar porque o Flamengo deu muito campo pro Bebeto. Aliás, o primeiro combate não aconteceu aí na intermediária. O posicionamento teria que ser do Wagner, o número 8, que eu elogiei agora há pouco pela sua bela participação no sentido defensivo. Olha o toque pro Valber, invadiu, vai fazer, fugiu da falta, bateu. Gol! Lançamento para ele, fugiu do pênalti, olha só, como ele driblou, foi puxado, agarrado, se manteve em pé, que é difícil o jogador brasileiro se manter em pé quando sofre um pênalti desse, mas ele ficou em pé, olha só, deu prosseguimento à jogada, bateu no canto, 1 para o Botafogo, 18 minutos do primeiro tempo, Valber, 0 para o Flamengo, ao Plasma. Faz a diferença mais uma vez o Valber. Ele impressiona, não pela técnica, porque todos nós sabemos a sua condição de craque excepcional. Agora, está 100% fisicamente, porque não é possível. Ele sai daqui de trás, um pique espetacular, vence. Quer dizer, na técnica, com habilidade, tira a bola dos zagueiros do Flamengo. Ainda vai no corpo a corpo e ganha. Ele sofreu o pênalti, não caiu e fez um golaço. Um golaço, sem dúvida alguma. Jogador excepcional que
volta aí com tudo, né, nesse Rio-São Paulo. É verdade, a gente viu de novo o lance do Valber, muito bonito o gol do Valber. Tudo isso com 18 minutos desse primeiro tempo, sai na frente o Botafogo, 1 a 0. Olha só, o Iranildo ganhou bem da marcação, fugiu, tentou o toque para o Caio, falta em cima dele, cartão amarelo, hein? Saindo o cartão amarelo para o jogador do Botafogo, vamos rever o lance, foi para o Rendner. Foi para parar a jogada para cima do Iranildo. Confirmação do cartão amarelo para o Rendner, número 5 do Botafogo, passamos de 20 minutos. Primeiro tempo, Maracanã, Rio de Janeiro, 1 Botafogo, 0 Flamengo. Cobrança vai ficar para o Iranildo. Vamos chegando a quase 20 minutos e meio agora, primeiro tempo. Olha o Iranildo, bola rolada para ele, passou por dois jogadores, bateu para o gol, Wagner! No meio do gol, pegou com firmeza. Belo lance do Iranildo, olha só, como clareou na perna direita, soltou a bomba. Bola ainda quicou à frente do Wagner, foi muito difícil a defesa do goleiro do Botafogo. Aliás, são dois grandes goleiros hoje, hein? Wagner de um lado do Botafogo, o Klemmer do outro pelo Flamengo. Paulo César. A marcação é muito forte em cima dele. Acabou o árbitro marcando a falta. Falta favorece o Botafogo. Está aí a repetição do lance. Chegou o Ronaldo por ali. Ficou no campo de ataque. E fez a falta. Lucas. Vamos à informação. Roberto Sander. Ainda em relação ao Valber, que saiu do Vasco marginalizado por não ter aceitado o fato de não ter jogado a final contra o Real Madrid do Mundial Interclubes. Chegou no Botafogo com uma certa desconfiança da torcida, mas já na partida contra o Corinthians foi o melhor em campo. E está aí jogando esse bolão, fez o gol e está regendo, vamos dizer assim, o time do Botafogo. É verdade. Uma grande atuação até aqui. Atirson. Detalhe. Um toque para o Cleison. O toque entre as pernas do jogador do Botafogo, hein? Cleison faz a abertura do lado direito para subir do apoio do Fábio Baiano. Encarou a marcação do Sérgio Manuel. Ainda o Fábio Baiano tocou para o Iranildo. Faz o lançamento para dentro da área. Olha o Romário, agitou, bateu. Gol! É do Flamengo! Romário dentro da área. Para ele é o que a gente diz, pouco espaço já basta para ele, mostrando a marca do artilheiro, olha só, dominou do jeito que a bola veio, bateu pro gol, jogou no canto esquerdo, não deu pro Wagner, 22 minutos, primeiro tempo, chega o empate o Flamengo, Romário sempre ele, um para o Flamengo, um para o Botafogo, Raul Plasma. A zaga do Botafogo falhou no cruzamento, não cortou a bola e o Romário... A grande virtude dele dentro da área é a velocidade. Ele é muito rápido, ele dominou e já tocou. Quer dizer, uma fração de segundo ele consegue realizar dois lances. Quer dizer, dominar a bola e executar, né? Finalizar. Quer dizer, sem apelação, não dava, canto esquerdo, no cantinho, reage o Flamengo. O jogo é bastante equilibrado. É, no duelo Flamengo e Botafogo está empatado. Agora o duelo Romário e Bebeto. O Romário está na frente, olha só. Finalizações... 3 o Flamengo, 2 o Botafogo até aqui, foram 5 no total da partida até agora. Detalhe. Vamos à informação. Até agora, Lucas, o técnico do Flamengo, Evaristo de Macedo, não passou nenhuma instrução para a equipe rubro-negra. Tá aí a informação, detalhe do Rui Guilherme. E Valdir Espinosa bem mais agitado, né? De vez em quando chega ali na beira do gramado e tal. Bem mais agitado realmente do que o Evaristo de Macedo. Pois é, Lucas, o Valdir Espinosa, inclusive, já deu uma orientação aqui para os jogadores. Olha o lançamento, chute! Gol! É do Botafogo, Zé Carlos batendo cruzado. Lançamento dentro da área para ele, olha só. Chegou de primeira, Fábio Augusto para o Zé Carlos, bateu cruzado de primeira no canto, Klemmer foi nela, não alcançou, ainda tocou de leve na trave, foi no fundo do gol, 23 minutos, primeiro tempo de jogo, já com 3 gols desse grande jogo, 2 para o Botafogo, 1 para o Flamengo, Raul Plasma. É muito trabalho aí para os goleiros, né? As finalizações estão saindo com correção, temos aí 3 gols na partida.
um bom jogo de futebol, não chega a ser empolgante, mas o jogo é muito bem jogado, quer dizer, lançamentos, o aproveitamento na finalização, o Botafogo mostrando mais uma vez a presença do Valber, excepcional, do Fábio Augusto e do Zé Carlos, exatamente os três jogadores que arrebentaram contra o Corinthians. Olha o toque, vem o Flamengo de novo, pela esquerda, Atirson recebeu, vem no fundo, cruzamento, perigoso, fechado, bola passa por todo mundo. Mas já tinha se saído ali, seguindo a interpretação do assistente aqui desse lado. Portanto, é só tiro de meta. Passamos de 25 minutos, saiu repetição do lance. Para o assistente a bola saiu. Vamos à informação. Só completando a informação que eu estava dando no momento do gol do Botafogo, o Valdir Espinosa pede para que principalmente o Sérgio Manuel procure alternar o máximo o jogo, virar o jogo o máximo possível. A informação do repórter Roberto Sander. Sérgio Manuel. Falta. Ali colocado o Ronildo para cobrança, o Sérgio Manuel saiu do lance, também o Ronildo, vai o Valber. Mandou aqui, dois para o Botafogo, um para o Flamengo. Grande clássico aqui no Maracanã, já com três gols. Lucas. Mandou aqui. Está jogando com o Ronildo pela esquerda. Sérgio Manuel. Bandock, tem o Valber pedindo no meio, Bandock levanta a cabeça, olha para a posição dos companheiros, faz o lançamento. A tentativa foi do Fábio Augusto, abertura do lado esquerdo para o Ronildo, bola do Flamengo agora com o Iranildo. Wagner, Atirson perde aberto pela esquerda, Wagner olhou, acabou tocando para o Iranildo, tem espaço para trabalhar, hein? Vem Iranildo, Romário pedindo dentro da grande área, vem carregando, ainda Iranildo, tentou o lançamento, era para o Romário. Ela passou por todo mundo, sobra com Paulo César do outro lado. Aí é só lateral para o Flamengo, Sport TV Premier no torneio Rio-São Paulo. Fiat Maré, o carro do ano 99. Aí o Wagner ficou com a bola. Tabela, o Romário caiu dentro da área. O torcedor do Flamengo pediu o pênalti, olha só. O Bandock estava chegando, mas eu não achei que aconteceu, não. Iranildo. Atirson. Tentou o lançamento para o Romário. Melhor para o Paulo César. Raul. Eu senti que ele passou na frente, houve a trombada. Quer dizer, claro, o Romário se atirou, mas eu vi um lance de falta, hein? O Romário não reclamou muito, ele estava no lance. Ele sentiu melhor do que eu, né, Lucas? É verdade. Lucas, vamos à informação. Torcedor rubro-negro pode estar perguntando onde está o zagueiro Ricardo Rocha. Ainda se recupera de contusão, porque a zaga do Flamengo é nova. Fabão e Ronaldo. Ricardo Rocha ainda não está recuperado de contusão. Talvez para o retorno do torneio Rio-São Paulo já esteja bom para voltar ao Flamengo. Aí o Bandock despachando, jogando bola pela linha de lado. Lateral que favorece a equipe rubro-negra. Dois para o Botafogo, um para o Flamengo. Cleison dominou, clareou na perna direita, ainda ele prende bola, gira para um lado, para o outro. Cleison, grande jogada, faz o cruzamento. Olha o Caio chegando, cabeceou para trás. Bola vem para o Flamengo. Iranildo. Era para o Sérgio Manuel. O Ronildo, agora sim o Sérgio Manuel. Tenta sair jogando, com velocidade o Botafogo. Paulo César, agora mais pelo meio, tocou, Zé Carlos, dois jogadores em cima dele, a falta que favorece o Botafogo. Tá aí a repetição do lance, realmente aconteceu a falta, né? Dois jogadores em cima dele, foi derrubado o Zé Carlos. Valber, mas ninguém recebeu o cartão amarelo do lance. Ronildo. Marcação do Fábio Baiano em cima dele. Levou a melhor o jogador do Flamengo. Cedeu o lateral. O Fábio Baiano ficou reclamando ali de falta. Sérgio Manuel. Tentou achar o espaço para levar na linha de fundo. Está marcada a falta que favorece o Botafogo. E é muito perigosa, hein? É um mini escanteio. Olha só. Foi puxado. Sem dúvida. Chegou.
ficou ali o Ronaldo puxando a camisa do Sérgio Manuel. Falta perigosa, favorece o Botafogo. Colocando o Ronildo para a cobrança. Também o Valber nas proximidades da bola. Falta perigosa com dois jogadores do Flamengo posicionados na barreira. Quase 30 minutos. Olha o Valber, cruzamento fechado. Bola passa por todo mundo, é só tiro de meta. Olha só como tem pressa o Flamengo para sair jogando, né? Passamos de 30 minutos. Primeiro tempo de jogo, continua 2 para o Botafogo, 1 para o Flamengo. Detalhe aqui neste Rio, São Paulo, Lucas e assinantes do Sport TV e do Premier, o Flamengo era o único time que não tinha marcado gol ainda na competição. É, marcou um, mas levou dois. Clemson, olha o Atilson, vem apoiando pela esquerda, levantou a cabeça, vem cruzamento por baixo. Melhor para a zaga do Botafogo, estava ali dentro da área, muito bem colocado. O Valber, aliás, fazendo uma grande partida, daqui a pouquinho o Raul vai comentar. Falta. Falta favorece o Botafogo em cima do Reidner. Bola chegando aqui na esquerda para o Ronildo. Encara a marcação, toca mais atrás. Chegou ali encostando junto com ele para receber o Sérgio Manuel. Outra vez o Ronildo. Sérgio Manuel passou pedindo. Ronildo para o Sérgio Manuel. Outra vez o Ronildo. Dois jogadores, o Flamengo na marcação. Mesmo assim a tabela saiu, o Ronildo levou no fundo. Vem cruzamento. Fábio Baiano afastou, mas não afastou bem. Olha o Reidner. Chegou batendo, acertou o Wagner. A sobra ainda é do Botafogo. Reidner dominou. Olha o toque. É bom na direita. Vem Bebeto. Chega no fundo. Último toque foi do Bebeto. Ele quis dar uma desperta ali. Levar a bola para a marca de escanteio. Vamos rever o lance. Último toque realmente foi do Bebeto. É só tiro de meta. Raul Plasman. É, você chamou atenção sobre o Valber. Nós já falamos a respeito disso. Continua fazendo uma grande atuação. A sequência daquele jogo do Corinthians para esse jogo contra o Flamengo, ao mesmo ritmo, o mesmo posicionamento, sobretudo o comando dentro de campo, que é muito importante, porque o treinador, depois que a partida começa, pouca coisa ele consegue fazer. O trabalho, a sequência do trabalho, quem realiza é o capitão do time. Muitas vezes nem é o capitão, é o homem que tem uma ascendência sobre o grupo, e é o que exatamente acontece no caso do Valber. É um líder dentro de campo, ele que comanda, ele que organiza o time, ele que arruma a casa quando ela está desarrumada. Trabalhando o Flamengo com o Ronaldo. Tentativa do lançamento era para o Romário. Bem plantado mais uma vez o Valber. Fica com ela. Ele está joga jogando... fácil demais, né? Ele sobra na turma, né? Quer dizer, é um disparate até. Ele está em plena forma, com toda a sua técnica. Ele aparece muito mais do que qualquer outro jogador dentro de campo. Impressionante realmente. Romário. Valber dá o combate em cima dele. O toque para o Caio. Dominou. Chegou batendo. Caio ficou caído, hein? Olha, colocou ali a mão na coxa, pode ser uma distensão. Fica caído o jogador do Flamengo dentro da área. E o jogo está parado, justamente para atendimento ao jogador do Flamengo. Olha a repetição, foi na hora que ele bateu em cima do Bandock. Na hora sentiu, caiu dentro da área. Pode ser até alguma coisa séria, vamos ver. Lucas, pela primeira vez em 33 minutos de jogo, o técnico Evaristo de Macedo vai passando instruções ao Fábio Baiano e ao Iranildo. É a primeira vez que o Evaristo passa as instruções para a equipe. Olha, distensão na virilha, e na hora que ele bate, que ele chuta, ele sente a virilha, ou uma distensão, um estiramento, qualquer parte ali na... É questão de músculo ali, depois a mão na perna, está sentindo muitas dores, você vai rever aí, na hora que ele bate... Ele bate cruzado, meio torto, ao esforço, ele gira e aí puxa, distende o músculo. Deve ser isso, a gente não pode tentar adivinhar aqui, mas pelos anos vividos aí no futebol, quer dizer, tem toda a característica de ser possível estiramento ou uma distensão. E vai entrar o Rodrigo Mendes com a número 18 na equipe do Flamengo. Rodrigo Mendes com a 18 no lugar do Caio e sai machucado com a camisa número 9. É, o jogador que teve uma fase excepcional no Sul, né? Finaliza muito bem, bate muito bem na bola, tem uma característica mais agressiva, é um jogador que compõe muito bem o meio campo.
Tá aí, portanto, Caio, saindo. Agora, Raul, por ser uma pré-temporada, existe uma possibilidade maior de acontecer uma contusão desse tipo? É exatamente, é o esforço da preparação, né? Quer dizer, a carga é muito pesada e tem que ser dessa forma. Quer dizer, vem o esforço do jogo, às vezes o jogador não está recuperado, faz um esforço acima do que é suportável à musculatura e acontece esse tipo de contusões, né? Já entrou aí o Rodrigo Mendes com a número 18, saindo o Caio. Falei pré-temporada, início de temporada, né? A primeira competição do ano de 99, que é o torneio Rio São Paulo. Olha o Zé Carlos, foi lançado. Vem o Fabão para cima dele, já ficou na marcação. Zé Carlos ganhou, vem pela direita. Ainda ele, puxou para a perna esquerda, grande jogada, bateu cruzado. Bola desviou no jogador do Flamengo, saiu em escanteio. Tá aí a repetição do lance para você. Com o Fábio Augusto, com o Bebeto ali dentro da grande área, prontos para conferir. Mas ganha o escanteio, Botafogo. Botafogo que vence por 2-1, chegamos a 35 minutos e meio desse primeiro tempo. Em São Paulo vai vencendo 1-0 o Corinthians. Vem bola levantada na grande área, na primeira trave. Lucas. Vamos à informação. O doutor José Luiz Runco nos informou que o jogador Caio saiu com uma fisgada na coxa direita. Portanto, fisgada na coxa direita foi o problema do Caio, que saiu com 34 do primeiro tempo. Do lançamento. Chegou o primeiro bem colocado, o Paulo César estava ali fazendo a cobertura na lateral direita. O lançamento era para o Cleison. Lateral do Flamengo. Confirmação do cartão para o Edmar, número 3. Ronaldo. Ela chegou para o Wagner. Fábio Baiano, aberto pela direita, pediu e recebeu. Tem o Iranildo encostando, ele prefere fazer o cruzamento. Bola foi desviada, é escanteio que favorece o Flamengo aqui na direita. Colocado o Iranildo para a cobrança. Rodrigo Mendes aí entrando com a 18 no lugar do Caio com a número 9. Primeira alteração da partida por motivo de contusão. 3-2 Flamengo em número de escanteios. Olha só o Bebeto ganhando na dividida, hein? Sérgio Manuel passou por ele, bom lançamento, vem Sérgio Manuel, na velocidade o Botafogo. Zé Carlos fica pedido na frente, Paulo César recebeu, ainda ele, prendeu, impedimento do Zé Carlos. O Zé Carlos ficou ali muito parado, né? E aí o Paulo César demorou um pouquinho demais para fazer o lançamento, quando lançou, olha só, já estava realmente um pouco adiantado. Terceiro impedimento do Botafogo, nenhum até agora do Flamengo. Rodrigo Mendes. Chegando para o Iranildo essa bola. O árbitro não marcou nada. Eu achei que houve a obstrução ali do Rendner para cima do Iranildo. O Iranildo reclamou com o árbitro. Vem o Botafogo, Zé Carlos. Pegaram ele, hein? Vem Paulo César pela direita. Botafogo vence por 2-1. Lançamento para o Fábio Augusto. Tem o Bebeto encostando junto com ele. Ronildo passou, pediu, recebeu. Marcação do Fábio Baiano. Valber se movimentou. Sérgio Manuel partiu, pediu lançamento. Ele prefere o toque mais atrás com o Bandock. Daí começa tudo de novo com o Wagner. Chutão para o alto do Wagner. Agora ficou de graça com o Flamengo. Atirson. Lucas. Vamos à informação do Roberto Sander. E o Botafogo foi um dos times que mais contratou para esse torneio Rio-São Paulo. Além do... Vamos ao lance. Olha o lançamento. Tomara impedido. Diga lá, Sander. Como eu dizia, foi um dos times que mais contratou para esse torneio Rio-São Paulo. Além do Valber, do Bandock, do Ronildo, do Reisner, do Paulo César, que estão aí em campo. Contratou também o Rafael, do América Mineiro, e o Rodrigo, do Gama, que foi destaque no Campeonato Brasileiro da segunda divisão. Inclusive sendo o artilheiro do Gama nessa competição, em que o Gama foi campeão, com 8 gols. Lançamento para o Sérgio Manuel. Falta, falta do Sérgio Manuel. Já em contratações, Lucas, o Flamengo trouxe Ronaldo, zagueiro do Sport Recife, o meio-campo Wagner do Cruzeiro, Leandro, atacante do Tenerife, o zagueiro Fabão, que veio do Bahia, Chiquinho, lateral direito do América aqui do Rio, Bebeto, atacante do Paysandu, e o retorno de Atirson e Fábio Baiano.
Informação aí do repórter Rui Guilherme, falando do Leandro, que foi contratado junto ao Tenerife da Espanha, ainda não tem condições físicas para atuar e não fica nem relacionado então no banco de reservas para esse jogo. Quem sabe contra o Botafogo no retorno, né? O Leandro possa estrear com a camisa do Flamengo. Paulo César. Tem o Bandock por ali, o toque para ele, meio na fogueira. Iranildo chegou na marcação, Bandock foi obrigado a dar um chutão para o alto. Bola é do Botafogo, Valber. Olha só o Valber. Do jeito que a bola veio, hein? É, desculpa, Lucas. Ele deu o chutão exatamente para ganhar tempo, para orientar o posicionamento da sua defesa. Ele já viu os defeitos, já está conversando. Ele é realmente o técnico dentro de campo. Ele deu o chutão porque era necessário para ganhar tempo, para poder dizer como fazer na próxima investida do Flamengo. Ele é o grande maestro realmente do Botafogo, né? Chegamos a quase 40 minutos e meio desse primeiro tempo. Continua 2 para o Botafogo, 1 para o Flamengo. Torneio Rio-São Paulo para você. Se assinante em São Paulo, acompanhando pelo Sport TV e do resto do Brasil, inclusive no Rio, pelo Premier, o sistema pay-per-view. Atirson. Faz o domínio, passou o Cleison por ele pedindo. Cleison recebe, dois jogadores da marcação. Vem ali o Fábio Augusto. Acabou fazendo a falta. Cleison já cobrou, tem pressa o Flamengo. Iranildo recebe, Rodrigo Mendes se apresentou, ele preferiu o lançamento na direita para o Fábio Baiano. Vem bola levantada na grande área e muito mais para o Wagner. Lucas. Roberto Sander. E confirmando esse papel importante do Valber no time, a todo momento que o técnico Valdir Espinosa pode, ele chama o Valber para a beira do campo, inclusive no momento da contusão do Caio, e procura passar instruções para ele. Sabe da importância realmente do jogador. Ronildo. Aí é só lateral para o Botafogo. Sérgio Manuel, brigou pela posse de bola, melhor para o Flamengo, Iranildo. Fábio Augusto, faz a abertura do lado direito para a corrida do Paulo César. Chega primeiro o Atirson, Paulo César ganhou o lance. Mas o árbitro deu a falta do lateral direito do Botafogo. O time do Flamengo tem problemas aí nesse meio campo, é pouco criativo, não faz o combate certo. Depois do lance, Lucas. Fábio Baiano. Para o Rodrigo Mendes, é a marcação do Valber encostando junto com ele. Ainda o Rodrigo Mendes. O toque foi do Valber, preferiu deixar a bola sair para ganhar o lateral. Cobrança do Fábio Baiano. Iranildo, grande jogada do Iranildo. Wagner. Adiantou demais, veio o Bandock na dividida, rachou também o Paulo César, dá um chutão para o alto. Bola era para o Bebeto, melhor para o Fabão. Mesmo assim, cabeceou errado. Bola de graça com o Sérgio Manuel. Tem o Bebeto aberto pela esquerda. Vem o Botafogo de novo. Fábio Augusto passou. Bebeto recebeu pela esquerda. Domina. Aí clareou na perna direita. Outra vez o Sérgio Manuel. E a bola de graça com o Flamengo. Um minuto de acréscimo. Vamos até 46 então. Chegamos a quase 43 minutos. Olha o Romário recebendo, hein? Tem liberdade o baixinho. Romário. Tentou o toque para o Cleison. Melhor para o Botafogo de novo. Romário, que muito pouco tocou na bola nesse primeiro tempo. Fez um belo gol, é verdade, mas está meio sumido o Romário. Iranildo. Prendeu bola Iranildo. Tentou ganhar da marcação. Bateu com a perna esquerda. Chute perigoso. Deu para assustar o Wagner nessa, hein? Vamos rever o lance? Olha só. Bola veio descaindo. O Wagner apenas acompanhou. Raul, vamos chegando já a quase 44 minutos. Passamos aí de 43 minutos e meio. Queria que você fizesse uma análise desse primeiro tempo. Foi justo o resultado? 2-1 Botafogo? Foi. O Botafogo está melhor na partida, principalmente porque funciona melhor no seu meio campo. O time do Flamengo não é bom no meio campo, apesar de todo o esforço do Cleison depois desse lance. Aí o Rodrigo Mendes chegou batendo. A bola ficou de graça com o Bandock. Agora existe uma diferença muito grande de técnica e capacidade de organizar o jogo entre o meio campo do time do Flamengo e do Botafogo. O Botafogo tem o Heiden, o Valber, Fábio Augusto, Sérgio Manuel, que faz uma partida excepcional. É o homem que está sempre desmarcado, é o desafogo do time. Quando o time está apertado, é pressionado, ele está livre para receber a bola. E aí constrói o grande lance. E essa é a diferença entre os dois times. Botafogo funciona muito bem no meio campo e tem esse maestro aí comandando o jogo. É o Valber, faz o lançamento para o Zé Carlos. Passou o Sérgio Manuel por ele pedindo. Bebeto tentou ganhar. Melhor para o Wagner. Vem de novo o Flamengo.
Chegamos a 44 minutos e meio. Lançamento para ninguém, muito mais para o Wagner. Torcedor do Flamengo fica irritado aqui no Maracanã. Sérgio Manuel. Marcação muito forte em cima dele do Fábio Baiano. Melhor para o Flamengo. Agora o Rodrigo Mendes. Para o Fábio Baiano. Romário pediu dentro da área. O cruzamento. Era para o baixinho, Romário. Chega primeiro bem colocado o Reidner. Outra vez o Fábio Baiano. Dominou. Bola bateu no Ronildo. É escanteio. Olha o torcedor aí já pegando no pé do Fábio Baiano. Precisa caprichar um pouquinho mais na hora do cruzamento. Passamos de 45, tempo regulamentar esgotado aqui no Maracanã. 2 para o Botafogo, Valber e Zé Carlos. 1 para o Flamengo, Romário. Fábio Baiano na cobrança. Levantou bem, olha o toque de cabeça. Bola passou por todo mundo. Vem Romário, do lado da grande área. Encarou a marcação, clareou na perna esquerda. Grande jogada, caiu, ficou pedindo o pênalti. Paulo César Oliveira mandou seguir, diz que o Romário se jogou. Correu o lance. Não houve nada no lance. Chegou o Valber ali na dividida, quando viu que ia perder a posse de bola. O Romário se jogou, tentou cavar, não deu certo. O Paulo César Oliveira estava muito próximo ao lance e não teve a menor dúvida, né? Quando nesse momento termina o primeiro tempo aqui no Maracanã, 2 para o Botafogo, 1 para o Flamengo, Roberto Sander. Vamos chegar aqui até o jogador Valber, ele está um pouco distante. Vindo o Premier, nós estamos aqui com o técnico do Flamengo, Evaristo de Macedo, que vai falar com os assinantes do Sport TV do Premier sobre o primeiro tempo, o que, que ele pediu à equipe para esse segundo tempo. Eu acho que foi o jogo está de certa forma equilibrado. Mas eu acho que nós temos que ser mais determinados na marcação e o nosso meio campo tem que ser um pouquinho mais rápido na chegada dessa bola ao nosso ataque, porque nós estamos dando facilidade do Botafogo se fechar muito bem. Aí, portanto, o Rui Guilherme conversando com o técnico do Flamengo, Evaristo de Macedo, as duas equipes já voltando no gramado do Maracanã. Vamos então para o início do segundo tempo. Queria uma rápida opinião do Raul Plasman, realmente o que ele espera nesse segundo tempo. O Flamengo vai ter que partir para cima, porque senão vai sofrer a sua segunda derrota consecutiva e vai ficar muito difícil para o Flamengo conseguir uma classificação para a próxima fase do torneio Rio-São Paulo, hein, Raul? É, o grande problema do time do Flamengo, nós já dissemos aqui, é o meio campo. Não tem uma pegada muito forte, embora tenha a presença do Wagner ali marcando, mas ele abandona muito, ele vem muito à frente. O time do Botafogo tem mais competência nesse setor do campo, é mais criativo, distribui melhor os jogadores ali, se posicionam de uma melhor maneira, então é muito mais criativo o time do Botafogo, muito mais perigoso no contra-ataque. O Flamengo ainda não se acertou. Aí, tá valendo, começa o segundo tempo, bola rolando no Maracanã. Vamos para os últimos 45 minutos da partida. 2 para o Botafogo, 1 para o Flamengo. Lucas, vamos à informação. Rapidamente aqui com o técnico Valdir Espinosa. Valdir, esse iniciozinho de segundo tempo já, mas qual a avaliação que você fez do primeiro tempo? O primeiro tempo foi muito bom, tanto de um lado como de outro. Temos uma vantagem no placar, mas nada decidido. Aí o técnico Valdir Espinosa, ele sabe que é realmente um jogo muito importante. Uma partida muito difícil, afinal de contas o Botafogo não vence há 2 anos, né? Há quase 2 anos a equipe do Flamengo. Lançamento era para o Romário. Primeiro chegou o Paulo César afastando. Bebeto brigou pela posse de bola, acabou empurrando o jogador do Flamengo. Falta já foi cobrada. Lucas. Daqui a pouquinho a informação. Trabalho do Cleison. Lançamento era para ele. Bola chega do lado direito para o Fábio Baiano. Vem o cruzamento. Olha a bola rolada do Rodrigo Mendes, mais atrás para o Wagner. Chegou batendo de primeira, a bola bate na zaga do Botafogo. Fábio Baiano tentou, acabou levando a falta. Vamos à informação. O Flamengo voltou para o segundo tempo com a mesma formação do primeiro. Só com aquela alteração do primeiro tempo, a saída do Caio e a entrada do Rodrigo. E pintando o cartão, hein? Vermelho, hein? Cartão vermelho para o Reidner. Já tinha levado o cartão amarelo no primeiro tempo e agora leva o vermelho. Olha, realmente foi uma entrada para cartão, aquela coisa, segundo amarelo, consequentemente o vermelho, Raul. Tá certo, Paulo César Oliveira, né? Tá certo, tá aplicando a lei, né? Quer dizer, houve o carrinho por trás, já havia levado o cartão amarelo. Não há outra alternativa para o árbitro, né, senão expulsar o jogador do Botafogo.
Agora, um prejuízo enorme, pelo menos essa é a tendência, né? O Botafogo no meio campo, que estava muito bem, segurando bem o jogo, ganhando o jogo naquele setor do campo, perde um jogador de extrema importância, né? Quer dizer, vai mexer com toda a estrutura do time. Aí daqui a pouquinho já vai ter jogador no trabalho de aquecimento. Quem está se levantando ali é o César Prates, hein, com a número 16. Ali o Reidner saindo. Portanto, o Botafogo logo com um minuto do segundo tempo, perdendo um jogador, ficando com 10 em campo. Botafogo vence por 2 a 1. Olha o cruzamento. Gol! Atílson é do Flamengo! Com 2 minutos e 40 do segundo tempo. Um cruzamento venenoso com muito efeito. E a bola acabou descaindo dentro do gol. Wagner, quando pulou, já era. Olha só. Cruzamento do Atílson. A intenção era cruzar, viu? A bola tocou na trave. Ainda tocou na trave. Aí a repetição para você. Como o Wagner sentiu que não dava, só pulou. Eu achei, inclusive, que o Wagner achou que a bola ia para fora, hein, Raul? Com certeza absoluta. Agora você disse muito bem, partiu o cruzamento, quer dizer, ele errou um cruzamento ruim que deu certo. Você acabou traindo aí o goleiro Wagner, que não acreditou que a bola pudesse atingir o alvo. Olha aí o Flamengo. É, o jogo agora mudou completamente o panorama, hein? 2 a 2, o Flamengo com o jogador a mais em campo. Olha o Atílson, dominou, tá na área. Bateu em cima do Paulo César. O posicionamento do Wagner no gol era correto, mas a bola caiu, uma bola sem peso, a bola caiu atrás dele. Pode parecer uma falha, mas é uma bola de extrema dificuldade, uma bola muito difícil. O grau de dificuldade é enorme, quer dizer, não deu, essa corrida para trás é muito difícil. Vem o Flamengo, Cleison. Marcação forte em cima dele, acabou o Cleison fazendo a falta. Falta em cima do Fábio Augusto, ali a repetição. O gol saiu com 3 minutos já do segundo tempo. 2 para o Flamengo, 2 para o Botafogo aqui no Maracanã. Temos 2 minutos e 40, né, no segundo tempo com o gol do Atílson. E agora com esse resultado de empate aqui no Maracanã e o São Paulo vencendo o Corinthians por 1 a 0. São Paulo vai assumindo a liderança isolada do grupo B do torneio Rio-São Paulo com 2 vitórias. Valber. Briga pela posse, bola melhor para o Atílson, já ganhou da marcação, toca bem essa bola no meio, vem Romário, ajeitou, bonito, vem Fábio Baiano, bateu cruzado, Bandock, bola tocou nele, olha o Fábio Baiano, encarou a marcação, já está dentro da área, aí valorizou muito a posse bola, né? Chegou o Fábio Augusto. Lucas, falta favorece o Botafogo, vamos à informação com o Roberto Sander. E nesse momento, todos os jogadores reservas do Botafogo estão aquecendo atrás do gol, ali à direita aí da tribuna de honra do Maracanã. Todo mundo no trabalho de aquecimento. Passamos de 5 minutos nesse segundo tempo. Tudo igual no Maracanã, 2 para o Flamengo, 2 para o Botafogo. Botafogo jogando com 1 a menos, hein? E vamos ter mudança no Botafogo. Número 15, Rodrigo, vai entrar. Daqui a pouco eu digo quem sai. Tanto o Rodrigo daqui a pouco tentando na equipe do Botafogo. Essa é a primeira alteração do técnico Valdir Espinosa. O técnico Evaristo de Macedo já mexeu, né? Já colocou o Rodrigo Mendes no lugar do Caio por motivo de contusão. Lucas, diga lá. Vai sair o número 7, Zé Carlos. Um jogador que já saiu contra o Corinthians no intervalo do jogo e já havia a previsão de que ele sairia também nessa partida na metade do segundo tempo. O Rodrigo, que está entrando, jogador destaque do Gama no último Campeonato Brasileiro da Série B, artilheiro do Gama, como eu coloquei há pouco, vai entrar no time aí para ver se muda o quadro da partida. O Flamengo está crescendo no jogo. Era uma alteração já prevista, né? A saída do Zé Carlos com o número 7. E agora entrando aí o Rodrigo para o número 15, na equipe do Botafogo. E Fabão recebeu o cartão amarelo, camisa número 3, dado pelo árbitro Paulo César Oliveira.
A entrada do Rodrigo com a número 15 no lugar do Zé Carlos com a número 7. Primeira alteração do técnico Valdir Espinosa. Bola chegando com o Ronildo. Tentou levar no fundo, faz o cruzamento. Fabão afastou. Só lateral. Então nós vamos ver agora o posicionamento do Rodrigo. Claro que nós conhecemos o jogador, acompanhamos a segunda divisão, a Série B, durante boa parte do ano passado. Um jogador que se destacou jogando um futebol de primeira, técnico, habilidoso, se coloca muito bem. Vamos ver a função em que entra aí, se vai complementar o meio campo, se vai chegar à frente ou fazer as duas funções. Toca de bola errado no Botafogo, bola ficou de graça com o Fabão, cortou errado, veio o Ronaldo tocando de cabeça. Bola continua no campo de ataque do Botafogo. Posse bola ali com o Ronildo, mais atrás com o Bandock. Edmar. Fábio Augusto. Olha o Cleisson ganhando. Falta já havia sido marcada. Falta favorece o Flamengo. Ali o Romário, né? Romário que está no meio de campo. Está muito afim de jogo o Romário. Apertura do lado esquerdo para o Atílson. Atílson que fez o gol meio que sem querer, mas fez o segundo gol do Flamengo. Aí o Atílson. O resultado é muito importante para o Flamengo. Conseguindo um empate contra o Botafogo. Jogando com um a mais, hein, em campo. Tentativa de tabela. Afastou o Edmar. Fabão. Fábio Baiano. Tentativa com o Iranildo, com o Rodrigo Mendes. Melhor para o Bandock. Bandock caiu. E o lance é do Botafogo. É, em 6 jogos até agora do torneio Rio-São Paulo, nenhum empate, né? Pode ser o primeiro empate da competição. Fábio Baiano. Brigando pela posse de bola. Sobra é do Flamengo de novo. Tem muito jogo pela frente. Passamos agora de 9 minutos desse segundo tempo no Maracanã. 2-2, Flamengo e Botafogo. Olha o Atílson recebeu, o Cleisson passou. Aí acabou dando uma patinada ali, o Cleisson escorregou. Mesmo assim chegou na bola, lateral é do Flamengo. Cleisson cobrando. Na chegada, o cruzamento. Era pro Rodrigo Mendes, ajeitou o Romário, dominou, tá na área. Ainda ele ficou sem ângulo para bater pro gol. Mesmo assim insistiu, acabou batendo errado. De novo o Botafogo, Fábio Augusto. Prende bola, a marcação é muito forte em cima dele. Valber. Tem o Paulo César bem aberto aqui na direita, pedindo, recebeu. Vem Paulo César. Fábio Augusto. Bola passou, Rodrigo dominou, gira bem o corpo, toca mais atrás. Sérgio Manuel passou, o Ronildo pedindo. Ainda Sérgio Manuel. Fábio Augusto, tem muita gente ali pelo meio, está muito congestionado por ali. Ronildo, tem o Bebeto pedindo também. O Sérgio Manuel um pouco à frente pedindo bola. Vai tocando bola a equipe do Botafogo. E levando vai da torcida do Flamengo, né? Fábio Augusto. Esse momento era para o Paulo César, melhor para o Cleisson. Quem afastou foi o Ronaldo. Wagner. Bandock. Chegamos a quase 11 minutos de segundo tempo. Continua tudo igual. 2-2, Flamengo e Botafogo. Segunda rodada do torneio Rio-São Paulo do Grupo B. Complemento dessa segunda rodada. Atílson. Encara a marcação do Paulo César, está no mano a mano. Atílson puxou para o meio, rolou bem essa bola para o Rodrigo Mendes. Outra vez o Atílson, tabela não saiu. Paulo César, briga muito pela posse de bola o Paulo César. E com 2 jogadores a marcação em cima dele, ganhou. Ainda o Paulo César na dividida, melhor para o Wagner. E o árbitro marcou a falta do Wagner em cima do Paulo César. Paulo César Oliveira, que é o árbitro da partida, achou que o carrinho foi faltoso.
interpretou como falta. Rodrigo, olha o lançamento para o Sérgio Manuel, dominou, clareou na perna esquerda, pode bater para o gol, mandou a bomba no canto, Kleber! Consegue uma grande defesa, bonita jogada do Sérgio Manuel, tá aí mais uma vez para você, ainda com desvio, Kleber com muitas dificuldades, hein? A bola ia para fora, mas na dúvida, né? Tem que ir, tem que conferir. E ele fez bem, cedeu o escanteio, mas não teve outro jeito. Aí o Sérgio Manuel para a cobrança. Primeiro quem tirou dali foi o Fábio Baiano. Vamos ver essa sobra. É do Flamengo, hein? Com o Romário. Partiu o Rodrigo Mendes pedindo também o Iranildo. Ainda o Romário, vem carregando. Rolou para o Iranildo. Tá na área, pode fazer. Bateu Wagner. Outra vez Iranildo. Olha o cruzamento. Afastou a zaga do Botafogo de qualquer maneira. Que lance bonito do Flamengo em altíssima velocidade. O contra-ataque. Olha só o Iranildo batendo. Wagner com uma grande defesa na sequência. O Iranildo tentou cruzar. Lance ainda é do Flamengo. Atirson, outra vez o cruzamento, bola passou pelo Rodrigo Mendes, olha o toque de cabeça, tentativa era para o Romário, mas o Romário nem se manifestou ali, né? Ela foi longe dele. Ronildo, vem o Rodrigo Mendes da marcação em cima dele, ganhou o Rodrigo Mendes, tentou o toque na frente para o Romário, ficou sem a posse de bola, olha de novo o Romário por cobertura, jogou para fora. Saca do Botafogo, o Raul com muitas dificuldades para sair jogando, com um jogador a menos é até uma coisa normal, né? É, o Flamengo joga de maneira inteligente, tem um jogador a mais e pressiona, quer dizer, não dá folga na saída do time do Botafogo, consegue um contra-ataque rápido porque encontra mais espaço, mas o Botafogo reage, olha aí. Fábio Augusto, Rodrigo pedindo pelo meio, Fábio Augusto domina, encara a marcação, tenta ganhar, Ronaldo para cima dele, Fábio Augusto caiu, houve realmente a falta do Ronaldo. Fábio Augusto já cobrou, tem pressa também o Botafogo, Sérgio Manuel, outra bomba. Agora jogou por cima do gol do Kleber. Chegamos a 14 minutos desse segundo tempo. Ontem tivemos o Santos vencendo o Palmeiras por 3-1, o Fluminense vencendo o Vasco por 4-2. Número de finalizações 7-7. Flamengo e Botafogo. Atirson. Passou o Cleison por ele pedindo. Ele prefere o toque um pouco mais atrás com o Jorginho. Aí o Wagner. Abertura na direita para subir do apoio do Fábio Baiano. Que não está 100% fisicamente, né? Postou ali o Iranildo. Vem o cruzamento do Wagner. Bola passou pelo Bandock. Olha essa sobra. É do Flamengo. Rodrigo Mendes. Jorginho tentou. E pode acontecer agora o contra-ataque do Botafogo, hein? Valber. Lançamento para o Bebeto está muito marcado. Acaba ganhando o lateral Botafogo. Chegamos a 15 minutos. Segundo tempo de jogo no Maracanã. 2 para o Flamengo, 2 para o Botafogo. No Pacaembu, São Paulo vai vencendo o Corinthians por 1-0. Botafogo sentiu muito, né, a perda do Reidner. Não houve nada no lance. Vem o Fabão. Torcedor do Botafogo reclamou muito nesse lance. Iranildo puxou o contra-ataque, rolou para o Romário na entrada da área. Ainda Romário clareou na perna direita, soltou a bomba, jogou para fora. Mas ainda houve desvio, é escanteio. Só complementando, Lucas, o meio-campo do Botafogo se desarrumou completamente. O Rodrigo entrou, mas ainda não disse que veio, mal posicionado, não consegue realizar um bom jogo, não marca ninguém, não achou a sua posição ainda. Então o Botafogo fica sobrecarregado na sua defesa. No meio campo já não tem aquele primeiro combate que foi muito importante enquanto o Reidner esteve em campo. Iranildo vai para a cobrança do escanteio. Romário está ali marcado dentro da grande área pelo Paulo César. Vem cruzamento, bola pingou na grande área. Afastou a zaga do Botafogo. Sobra do Wagner. Abertura na direita para o Iranildo. Vem cruzamento, olha a bola passando por todo mundo. A sobra! O toque, a bola para fora, olha, passou ali. Estava muito perto do gol, olha só o Iranildo fazendo o cruzamento rasteiro. Zaga do Botafogo não cortou. Olha só a tentativa de tabela e a bola passando muito perto do gol. Aí
a repetição do lance, o Wagner girando e o Jorginho foi quem tocou por último. Número de finalizações, 9 do Flamengo contra 7 do Botafogo. Já passou no número de finalizações a equipe do Flamengo. Desde o primeiro minuto do segundo tempo que o Botafogo está com um jogador a menos. É o Rendner, foi expulso. E aí aos 2 minutos e 40 do segundo tempo, o Atilson acabou empatando o jogo. No segundo tempo foram 5 finalizações do Flamengo contra 2 do Botafogo. É, o Flamengo vai criando várias situações em função da deficiência de marcação do time do Botafogo agora, né? Com um jogador a menos. Olha o lançamento para o Bebeto, condição legal, tá valendo, saiu o Kleber, é dele. O Flamengo está muito, pode até não acontecer, mas está muito perto do terceiro gol, né? Cleison. Descendo o Flamengo com o Jorginho. Tentou ganhar o lance, toca mais atrás com o Cleison, domina quase na grande área. Tentativa era com o Atilson. Vem de novo o Botafogo com o Rodrigo, ganhou bem o lance. Ainda o Rodrigo. Lucas. Vem mais o Rodrigo por aí. É verdade. Trabalho de aquecimento do Rodrigo Fabre. E é um jogo para ele, hein? Eu não sei como é que ele não é titular do time do Flamengo. Também algumas brigas do Rodrigo. Brigou com o Romário. Não se adaptou muito à equipe do Flamengo, ao grupo do Flamengo. Também tem isso, né? Não está rendendo tudo que sabe o Rodrigo. Mas ele não pode ficar de fora do time do Flamengo, principalmente o Flamengo com esse meio campo, que é pouco criativo. É claro que o Cleison tem uma função de marcação, mas o Cleison não é nem sombra daquele jogador que ele foi no Cruzeiro. O Flamengo não conseguiu jogar ainda. De vez em quando apela um pouquinho para as faltas, mas o Rodrigo não pode ficar de fora do time do Flamengo, de jeito nenhum. Mesmo estando em plena condição, né? Ele joga muito. Falta que favorece o Botafogo ali do lado esquerdo da grande área. Bebeto dentro da área, marcação do Atilson em cima dele. Chegamos a 19 minutos desse segundo tempo. Falta perigosa, favorece o Botafogo, 2-2, tudo igual aqui no Maracanã. Vamos para a cobrança. Bola levantada na grande área. Último toque foi do Fabão por ali. Escanteio para o Botafogo. Vai sair o Wagner com a número 8 no Flamengo e vai entrar o Rodrigo Fabre com a número 17. A informação do repórter Rui Guilherme. É, saiu o Wagner, número 8, jogador que no começo do jogo esteve muito bem, depois saiu muito, ficou meio perdido em campo o Wagner. Agora o Flamengo deve ficar mais ofensivo ainda e ganhar em condição técnica. O Rodrigo joga muito mais, tem muito mais habilidade. O pessoal está aplaudindo aí a saída do Wagner. Pelo menos brigou muito no campo, né? É, todo o esforço do jogador recompensado agora pelo aplauso. Vamos para a cobrança de escanteio. Na cobrança o Fábio Augusto tem o Bandock colocado dentro da grande área. Vem cruzamento. Subiu o Kleber, deu um soco na bola. Olha a sobra do Sérgio Manuel. Chegou batendo, houve o desvio. Escanteio para o Botafogo, hein? Com um jogador a menos, mas vai conseguindo pressionar a equipe do Flamengo. Deixa eu ver o Sérgio Manuel aí no detalhe, o Fábio Baiano, torcedor do Botafogo, se agita aqui no Maracanã. Passamos dos 20 minutos e meio, segundo tempo. 2-2. Aí o cruzamento do Rodrigo, mais uma vez o Kleber agora sozinho, uma faixa para ele. Quase 21 minutos. Segundo tempo 2-2 e olha, marcou o sobrepasso ali do Kleber, hein? Dentro da área, que lance perigoso que favorece o Botafogo, Raul. É, dois lances agora, né? Mas é um momento bom para o time do Botafogo, a condição é boa, a condição é uma falta cobrada indireta, quer dizer, dois lances, você vê o braço do juiz levantado, e a barreira fica exatamente em cima da marca da pequena área, bem próxima. Você viu o lance novamente aí. É, realmente ele deu vários passos com a bola. O Kleber, realmente aconteceu o sobrepasso. Uma desatenção, né? Vamos para a cobrança. Tem o Bebeto colocado, o Sérgio Manuel nas proximidades. A bola pode ser rolada para o Valber, que vem um pouco mais atrás.
Chegamos a quase 22 minutos desse segundo tempo. Um grande lance para o Botafogo, hein? Botafogo que joga com um a menos. Bobby fica reclamando da posição dos jogadores do Flamengo. Bem próximos à bola. Paulo César Oliveira tem muito trabalho ali para organizar a barreira. Tá aí a falta cobrada. Bebeto! Gol! É do Botafogo! Bebeto na cobrança de falta. Bola tocada para ele, um toquezinho de leve. Bebeto colocou por cima da barreira. Tá aí mais uma vez para você. No ângulo esquerdo do goleiro Klemer. Tudo e tudo de novo do Maracanã, hein? Com o Bebeto chegando, fazendo gol. Bebeto agora conseguindo marcar o terceiro gol do Botafogo. 22 do segundo tempo. No duelo Romário e Bebeto tá tudo igual. E no duelo Flamengo e Botafogo, o Fogão faz o terceiro gol. 3-2 em cima do Flamengo. Raul Plasma. É, a cobrança foi muito bem executada. O passe, a rolada, a velocidade do lance, a bola colocada lá em cima. Quer dizer, muito rápida a bola, não deu para o Klemer. Aliás, a posição de goleiro dificilmente perdoa erros. Ele cometeu um e tomou o gol. Falta em cima do Rodrigo. Rodrigo Fabri. Todos os dois Rodrigos agora na equipe do Flamengo. Falta perigosa, hein? Agora é a vez do Flamengo responder. Tá revendo aí, o Valber chegou empurrando realmente o Rodrigo. Chegamos a 23 minutos e meio. Segundo tempo, Maracanã. Um grande jogo para você. Aliás, o torneio Rio-São Paulo, mais um jogo com muitos gols. 5 gols até aqui. Preocupação aí do Wagner, encostado na baliza direita. Colocado o Iranildo para cobrança. Bate muito bem com a perna direita. Bebeto marcou o terceiro gol na competição, é artilheiro do torneio Rio-São Paulo, ao lado do Guilherme e do Donizete também. Os dois do Vasco, né? Vai o Rodrigo para a bola. Uma bomba! Bola assustou o Wagner. Mandou a perna esquerda na bola, tá aí a repetição. Olha só. Que foguete, hein, Raul? É, você viu que ele pega muito bem na bola, né? A bola passou perto, né? Muita velocidade, quer dizer, um pouco mais baixa, o Wagner ia ter muita dificuldade. O Rodrigo, de forma alguma, mesmo estando, não estando bem preparado fisicamente, ele não poderia ficar de fora do time do Flamengo. Olha o toque para o Romário, invadiu, acabou esquecendo a bola o Romário, insiste no lance. Melhor para o Ronildo, limpo do lance, consegue ganhar bem, na dividida. Bebeto fica pedindo, está bem pedido, realmente estava o Bebeto. Lucas, vamos à informação. E além de se igualar na artilharia com o Guilherme e o Donizete, o Bebeto empata com o Romário nesse duelo particular aí que eles estão travando nessa partida. É verdade. O Botafogo vai vencendo mesmo com o jogador a menos. O Rendner foi expulso a 1 minuto do segundo tempo. O Atilson conseguiu um empate. O intervalo virou 2-1 para o Botafogo. O Atilson empatou o jogo 2-2. E agora o Botafogo fez o terceiro. Falta que favorece o Flamengo. Aliás, não dá para entender, né? O Flamengo com um jogador a mais e acabou tomando o gol, né? É, inclusive eu dizia, o Flamengo estava mais próximo do terceiro gol do que o time do Botafogo. De repente, aconteceu um lance isolado na falha do Klemer, né? E aconteceu o sobrepasso e aí o time do Botafogo não perdoa. Tem quem cobre faltas de maneira impecável, né? O Bebeto tocou sem a menor chance. Isso é coisa que acontece, né? Às vezes um jogador a menos não faz uma grande diferença. Estava fazendo, mas no placar a verdade é outra, né? Trabalho do Cleison, olha só a bola chegando. E olha o árbitro ali, não está dando nada, hein? Eu não vi pênalti também, a não ser que o replay me desminta. Olha aí, nada e ele ainda... É, ainda vai dar um amarelo ali, claro. É o Jorginho. Foi o Jorginho no lance. Vamos rever, olha só. Ele não houve rigorosamente nada. Não foi nem tocado o Jorginho, viu? Levou o amarelo, cavou o pênalti e o Paulo César Oliveira deu cartão amarelo para o camisa 5 do Flamengo, Jorginho. É impecável também a arbitragem, né?
muito bem no lance, o árbitro mais uma vez aplicando o cartão amarelo, inclusive pela simulação da falta. Estava muito bem colocado no lance, né? O Paulo César Oliveira viu que o jogador não foi nem tocado, caiu simulando o pênalti, aí mostrou com muita justiça o cartão amarelo para o Jorginho. Sport TV Premier do torneio Rio-São Paulo. Fiat Maré, o carro do ano 99. Bebeto prende bola, Rodrigo pediu na frente, bola para o Rodrigo, dominou, Sérgio Manuel está na frente pedindo, Rodrigo bateu, chegou à esquerda do Klemer, poderia ter devolvido para o Bebeto, mas preferiu bater para o gol, vai pegar o Klemer ali desprevenido, olha só, mas não adiantou muita coisa. Lucas, vamos à informação do Roberto Sander. E o garoto Rodrigo recebeu o apoio do Bebeto, que bateu palmas para o lance. Olha o Rodrigo Fabri, vem cruzamento. Melhor para a zaga do Botafogo, tirou ali o Edmar. Ganha o escanteio, o Flamengo pela esquerda. Vai tentar a pressão, vai tentar o gol de empate agora o Flamengo. O resultado é muito ruim para a equipe do Flamengo, hein? 3-2 para o Botafogo. O Flamengo vai amargando a segunda derrota consecutiva. Bola levantada na grande área, sobra do lado esquerdo de novo com o Rodrigo, vem cruzamento por baixo. Olha essa sobra, Jorginho tentou, não conseguiu. Iranildo dominou. Paulo César Oliveira não marcou nada no lance. Um choque normal, né? Lance, não houve a intenção da falta. Realmente o Fábio Augusto chegou ali, mas um lance normal realmente. Mais uma vez acertou o Paulo César Oliveira. Tenta tirar dali o Valber. Toque para o Rodrigo. Girou bem o corpo, consegue ganhar o lance. Ainda o Rodrigo. Valber. Ronildo. Mas a inversão do outro lado. Bola chegou para o Bebeto, hein? Prende bola, tocou de primeiro um bolão. Olha a chegada do Paulo César. E é só tiro de meta. Errou no cruzamento o Paulo César. Mas que enfiada de bola do Bebeto para o Paulo César. Torcedor do Botafogo em estado de graça, né? Goleou o Corinthians 6-1. Depois de quase 2 anos vai conseguir uma vitória em cima do Flamengo. Começa muito bem no torneio Rio-São Paulo-Botafogo. Afinal de contas, Lucas, são 9 gols em 2 jogos. É verdade. E tomou apenas 3, né? Tem esse detalhe. É, o time do Botafogo, claro, perdeu um jogador, se desarrumou um pouco no meio do campo, já não é tão criativo assim, mas conseguiu passar aquela fase de pressão do time do Flamengo, que mostra ter um time ainda mal preparado fisicamente. O time do Botafogo está em melhores condições. Vem de novo o Flamengo. Olha o toque na frente, o Rodrigo Mendes tentou, o Romário invadiu a grande área, Romário dominou, tá no mano a mano, rolou essa bola no meio, bola passou por todo mundo, tirou a zaga do Botafogo. Rodrigo. Mais um toque errado, o Flamengo começa a pressionar de novo. Rodrigo Fabri, tem espaço inclusive para bater pro gol, aí jogou a bomba, mas muito longe. Lucas, vamos à informação. Passamos de 30 minutos. Segundo tempo de jogo no Maracanã, 3 para o Botafogo, 2 para o Flamengo. E vamos à informação. O Flamengo não quer jogar pela Copa do Brasil na quarta-feira de cinzas, jogo que está marcado com o Botafogo em João Pessoa, na Paraíba. O problema é que se o Flamengo jogar na quarta-feira de cinzas pela Copa do Brasil, quando vai estrear aí na competição, não tem como voltar na quinta no dia seguinte, em função da semana aí do Carnaval que já tinha terminado. O Flamengo só voltaria na sexta. O Flamengo quer adiar esse jogo para outra data. É o velho problema do calendário do futebol brasileiro. Início de temporada já com Copa do Brasil, já com torneio Rio-São Paulo. Os campeonatos regionais também vão chegando. Fica muito mais difícil, né? Para qualquer treinador. Paulo César. Marcação do Ronaldo em cima dele. Ele faz o toque mais atrás. Bola chegou para o Fábio Augusto. De primeira para o Sérgio Manuel. Rolou essa bola para o Rodrigo. Outra vez o Paulo César. Vai prendendo bola no campo de ataque o Botafogo. Fábio Augusto. Passou como quis ali, hein? O toque na frente é bom para o Sérgio Manuel. Marcação do Fábio Baiano em cima dele. Vai tocando bola o Botafogo. Torcedor gosta, né? Torcedor do Botafogo, torcedor do Flamengo. Fica irado aqui no Maracanã.
E aí é só lateral para o Flamengo, cobrança do Fábio Baiano. Que saiu lá da direita, está aqui na esquerda agora. Atirson, Fábio Baiano. Recebe Ronaldo, tem o Fabão como opção. Ele prefere o toque um pouco mais à frente com o Cleison. Se organiza de novo, o Flamengo sai jogando. 32 minutos, segundo tempo de jogo. 3 para o Botafogo, 2 para o Flamengo. Bola chegando até o Cleison. Abertura na esquerda para o Atirson. Pedindo o Rodrigo Mendes dentro da área, também o Romário. Prefere fazer o lançamento para o Iranildo. Mais um passe errado, hein? Deu de graça para o Valber. Sérgio Manuel. Valber. Olha esse toque do Valber de letra. Está sobrando na turma. Usou essa expressão, realmente. O Valber é assim mesmo. Está sobrando na turma o Valber. Vem Rodrigo. Passou o Bebeto pedindo por ele. Aí o Bebeto. Recebeu, adiantou demais. Melhor para o Jorginho. Vem o Flamengo. Tenta sair jogando. O Jorginho se livra da marcação de dois jogadores. Rolou para o Iranildo. Marcação do Ronildo em cima dele. Vai carregando o Iranildo, tem habilidade. Rola mais atrás. Mais um passe errado. Valber. Rodrigo. Tem o Paulo César aberto pela direita. Marcação do Atirson em cima dele. Aí o Rodrigo Fabri. Lançamento do lado esquerdo para o Atirson, dominou, pode tentar o cruzamento, cruzamento é bom, Romário, não chegou, Rodrigo Mendes dominou, clareou, pode sair o gol, o chute em cima da zaga, olha essa sobra, o Atro não deu nada, tá valendo, hein, Atirson, vem o Flamengo pressionando em busca do gol de empate, Flamengo que joga com um a mais, olha o cruzamento, Rodrigo Mendes tentou, o toque mais atrás, Iranildo bateu pressado, Fábio Baiano bateu cruzado, em cima da zaga do Botafogo, a pressão total agora do Flamengo. Vai entrar Pimentel, número 14 na equipe do Flamengo. Provavelmente no lugar do Fábio Baiano, vamos aguardar para ver. Rodrigo Fabri colocado dentro da grande área, também o Cleison, também o Romário, tem todo mundo agora, hein? 34 minutos e meio. Tem mais uma bola no gramado. Fábio Baiano foi lá. Assim incumbiu de tirar a bola do gramado. Agora sim, vamos para a cobrança. Tem o cruzamento perigoso. Bola passou por todo mundo. Entrou o primeiro Edmar cortando de cabeça. Somente na tentativa do Romário. Paulo César chegou por via das dúvidas, afastou. Escanteio para o Flamengo. Vai sair o Cleison com a número 7 no Flamengo e vai entrar com a 14 o Pimentel. Aí o Pimentel então, portanto, entrando no lugar do Cleison, já já no Flamengo. Vai ser agora. E a gente fica sem saber se a vaia do torcedor do Flamengo é para o Cleison que está saindo, se é para o Pimentel que está entrando ou para o técnico, né, o Evaristo de Macedo. Olha o cruzamento, Wagner foi lá no alto, deu um soco na bola. Fábio Baiano tem pressa na cobrança do lateral. Ele adiantou Fábio Baiano, quer dizer, o Pimentel fica um pouco mais atrás, né? E joga praticamente como ponteiro direito o Fábio Baiano. Rodrigo. Tinha o Romário por ali, ele praticamente recuou essa bola para o Wagner. E tome lançamento pelo alto. Era para o Bebeto. Olha essa sobra do Sérgio Manuel. Não conseguiu dominar como queria. Fábio Augusto. Sérgio Manuel. Para o Bebeto. Tem espaço para trabalhar o Bebeto. Passou o Fábio Augusto por ele. Ainda o Bebeto clareou. Mandou a bomba. Jogou para fora. Bebeto arriscou de longe. Aí a repetição. E no Pacaembu um pênalti que favorece o Corinthians, hein? E o Botafogo tem a chance com essa vitória parcial em cima do Flamengo. Claro que tem muito jogo ainda. São 36 minutos. Mas tem a chance de ficar na liderança isolada do Grupo B. Se o Corinthians empatar com o São Paulo. Olha o lançamento. É bom. Rodrigo Mendes. Passou o Atirson por ele. Rodrigo Mendes faz o cruzamento. A sobra era do Rodrigo Fabri. Melhor para o Botafogo de novo. Bebeto.
Paulo César. Como corre o Paulo César, hein? Rodrigo. Paulo César está aqui no campo de ataque. Sérgio Manuel. Olha o torcedor do Flamengo pedindo raça. Olha o Sérgio Manuel, lançamento para ele, condição legal, pode sair mais um. Dominou, é pênalti! Pênalti que favorece o Botafogo! E ainda o cartão amarelo para o jogador do Flamengo, olha. Sem dúvida, aconteceu. 37 minutos, segundo tempo, tá aí a repetição. Ronaldo chegou no corpo do Sérgio Manuel. Nenhuma dúvida, Raul. Nenhuma dúvida, né? Passou, Sérgio Manuel travou, deu o corte, tá dentro aqui. Na passagem, ele infantilmente chegou atropelando o jogador do Botafogo. E o pênalti foi mais uma vez bem marcado aí, uma falta contra o time do Flamengo. O árbitro, uma participação impecável, né? Muito bem na partida. É, e o Marcelinho empatou no Pacaembu, hein? Cobrando o pênalti, 1-1, São Paulo e Corinthians, o Pacaembu. Aí o Sérgio Manuel para a cobrança do pênalti. Botafogo tem a chance de fazer o quarto gol, fazer 4-2 em cima do Flamengo. E aí ficar uma ótima situação para conseguir ficar na liderança isolada do grupo, hein? E o zagueiro Ronaldo, número 4 do Flamengo, recebeu o cartão amarelo. Cartão amarelo, portanto, foi para o Ronaldo. Vamos para a cobrança do Sérgio Manuel, tem a chance do quarto gol, expectativa do Maracanã. 38, segundo tempo, vai o Sérgio Manuel. Correu, bateu, gol! É do Botafogo! Sérgio Manuel na cobrança do pênalti, jogou no canto esquerdo, 38 no segundo tempo. Klemmer quase pegou, hein? Foi no canto certo. 4 para o Botafogo, 2 para o Flamengo. Raul Plasman. Foi bem cobrada pela violência, ele entrou por causa da velocidade da bola. O Kleber, como você disse, chegou muito bem nela, mas ela foi mais rápida do que o goleiro do Flamengo. Aí o Botafogo fazendo 4-2 em cima do Flamengo. Aí o Marcelinho empatando, portanto. São Paulo 1-1 com o Corinthians e Botafogo 4-2 o Flamengo. E aqui a torcida do Flamengo está indo embora já. Pandoc chegou tocando de cabeça, mas também o Flamengo com um jogador a mais levar 2 gols do Botafogo, ninguém entendeu, né? É verdade, o Botafogo completa em 2 jogos 10 gols, a média de 5 por partida em cima do campeão do Brasil, que é o Corinthians, e em cima de um outro time de massa, que é o Flamengo. É verdade. Lucas. Acabou aqui a informação, vem de novo o Flamengo pela esquerda. Tentativa foi do Atirson, bola ficou de graça com o Botafogo, pode armar o contra-ataque. E a bola saiu, vamos à informação. E esse foi o segundo gol do Sérgio Manuel nesse Rio-São Paulo. Ele havia marcado contra o Corinthians, também de pênalti. A diferença é que ele trocou de canto agora. O Flamengo em situação difícil, com os 2 jogos, por enquanto, né, está perdendo. Mas se perder, vão ser 2 derrotas, 6 pontos perdidos. É, e fica muito difícil a situação do Flamengo dentro do grupo. Vamos então ver o gol de empate do Corinthians no Pacaembu, narração do Teva Pascovic. Vamos lá. Rogério Ceni, um grande goleiro, partiu Marcelinho, pra bola, bateu, gol! Aí o Corinthians vai conseguindo uma reabilitação, né? Depois de ter perdido para o Botafogo por 6-1, o empate não deixa de ser um bom resultado em cima do São Paulo no Pacaembu. Atirson. Iranildo. Outra vez o Atirson, pode bater pro gol. Faz o cruzamento, fechado, perigoso. Bola ainda não saiu. Rodrigo Mendes pegou do outro lado. Pimentel. Bola chegou pro Rodrigo Fabre. Torcedor pegando mais uma vez no pé do Rodrigo Fabre. Cruzamento é bom, fechado, perigoso. Olha a chance do Flamengo, chute. Bola bateu na zaga, olha o gol. Gol! É do Flamengo! Fábio Baiano, depois do bate-rebate dentro da área. Bola ficou limpa para ele. 41 minutos, está aí a repetição para você. Fábio Baiano. Diminui a vantagem do Botafogo. O jogo vai pegar fogo no finalzinho. 4 para o Botafogo, 3 para o Flamengo. Tudo isso com 41 do segundo tempo. Raul Plasman. É um jogo imprevisível, né? Quando você pensa que a fatura está liquidada,
acontece um gol do Flamengo nesse momento, há tempo ainda, a bola vai rolar um pouco mais, há possibilidades. Agora, claro que o Botafogo conseguiu jogar melhor, mesmo com o jogador a menos, você viu a bola sobrando pelo lado direito, e o Fábio, que havia sido colocado como um ponteiro direito, pegou muito firme, sem chance de defesa para o Wagner. Mas o Botafogo sempre foi melhor que o time do Flamengo, que embora tenha pressionado um pouco, jogava muito mal, desorganizado, não fez uma boa apresentação o Flamengo, não faz um bom jogo, mostra alguns defeitos na sua zaga, meio campo e principalmente do lado direito da sua defesa. Rodrigo, passou o Sérgio Manuel por ele, pediu, recebeu, olha o cruzamento, era para o Bebeto do outro lado, bola não chegou. Vem o Flamengo agora, hein? Vem armar o contra-ataque na velocidade com o Iranildo. Tentou fazer o lançamento, bola não chegou no Rodrigo Fabre. Melhor para o Paulo César, o incansável Paulo César. Para ninguém essa bola também. Rodrigo, Bebeto está impedido. Chegamos a 42 e 40. Raul, você acha que em alguns momentos da partida faltou garra, disposição para o Flamengo? Não faltou condição física. Quer dizer, o Flamengo até quer, a torcida pede, mas ele não consegue ir porque não está bem preparado fisicamente. O time do Botafogo sobra em campo, está bem mais preparado que o time do Flamengo. Olha o Pimentel, vem cruzamento, levantamento na grande área. Bandock primeiro subiu. Pressão total do Flamengo no final do jogo. 4 para o Botafogo, 3 para o Flamengo. Que jogo aqui no Maracanã. Vem Atilson, dominou, tá no bico da área, preparou, cruzamento. Foi assim que ele fez o gol dele, né? Duas vezes no mesmo jogo, é difícil. Aí seria demais. Bola dessa vez foi por trás o gol. Lucas, vamos à informação, Roberto Sander. Impressionante o comportamento do Valber nessa altura do jogo, tentando acalmar seus jogadores, segurar ao máximo esse placar de 4-3, favorável até o momento ao Botafogo. É verdade, o tempo todo gesticulando, gritando, orientando os companheiros dentro de campo. Rodrigo Fabre dominou, tá do lado esquerdo, faz o cruzamento, bola passou por todo mundo, aí ficou de graça com o Bandock. Tranquilidade ali com o Sérgio Manuel. 3 minutos de acréscimo. Vamos então até 48, subiu a placa aí dos 3 minutos. Paulo César, melhor para o Pimentel, que saiu da direita, foi lá na esquerda para marcar o Paulo César. Toca bem essa bola com o Rodrigo Mendes. Quando o toque na frente, Fábio Baiano vai tentar o cruzamento. Ainda ele prendeu, o cruzamento é bom, no toque! Gol! Tocando por último na bola, grande jogada do Fábio Baiano. Tá aí pra você. Só desviou, o Wagner passou por ela, não viu onde a bola passou. Tudo igual no Maracanã com 44 do segundo tempo. 4 para o Flamengo, Rodrigo Mendes. 4 para o Botafogo. Que jogo, hein, Raul? É inacreditável, impressionante. Agora de fundamental importância a colocação que o Evaristo fez do Fábio, né, Baiano lá pelo lado direito. Como lateral não vinha atuando muito bem, mas mais na frente como um ponteiro direito, né, ele resolveu praticamente o jogo, né? É, e a escrita continua, olha o Flamengo, tem a chance inclusive de fazer o gol da vitória, hein, Valber. Escrita dos 2 anos continua, né, quase 2 anos. Olha o Botafogo, vem com velocidade com o Rodrigo, Bebeto pediu dentro da área, vem Rodrigo, carregou, tocou fraquinho pro Bebeto, melhor pro Klemer. Vem na velocidade o Flamengo, tem pressa o Flamengo, quer o quinto gol. Quer arrancar essa vitória no finalzinho. E é claro que o torcedor do Flamengo cresceu junto com o time, olha o Pimentel. Levantamento na grande área. Iranildo, bola passou por ele. Olha o toque na frente. A tentativa foi do Romário, bateu pro gol, jogou à esquerda do gol do Wagner. Desde a para você. Desde a abertura do campeonato da temporada 99, Lucas, assinantes do Sport TV e do Premier, com o Fla-Flu até agora, 30 gols marcados no Maracanã. Impressionante. Nunca a rede balançou tanto, né? E olha o São Paulo, hein? Fazendo 2-1 em cima do Corinthians. Com esse resultado, o São Paulo alcança a liderança isolada. Como tudo muda no futebol, é impressionante.
4 para o Botafogo, 4 para o Flamengo. São Paulo com a vitória vai conquistando a liderança isolada do grupo. Vem Fábio Baiano. Toque errado na frente, na sequência ele acabou fazendo a falta. Falta que favorece a equipe do Botafogo. Bola tocada para o Paulo César. Chegamos a 47 minutos. Atirson. Vamos até 48 momentos finais da partida, hein? Lateral cobrado pelo Atirson. Romário. Ainda dá tempo para o Flamengo tentar mais um gol. Olha o Romário. Dois jogadores da marcação em cima dele. Melhor para o Botafogo. Tenta partir agora na base do contra-ataque com o Fábio Augusto passando errado. Bola ficou de graça com o Flamengo. O Iranildo faz o lançamento. Olha o Rodrigo Mendes. Dominou, clareou na perna esquerda. Rolou. Olha o Jorginho. O cruzamento é bom. Romário pegou de primeira, jogou para fora. Que lance bonito do Flamengo com uma grande chance no finalzinho do jogo. Olha o Romário. Pegou muito embaixo na bola. O cruzamento do Jorginho foi muito bom. Foi na pinta para ele. Chegamos a 48 minutos. Vai terminar o jogo no Maracanã. 4 para o Flamengo, 4 para o Botafogo. Termina o jogo. 4 para o Flamengo, 4 para o Botafogo. No gramado, a reportagem do Sport TV com Rui Guilherme. Ok, Lucas e assinantes do Sport TV do Premier. Rodrigo, Flamengo conseguiu este empate com o Botafogo aqui no Maracanã em 4-4. Resultado não é ideal, porque o Botafogo estava com um a menos. Mas na circunstância onde que estava perdendo de 2 gols de diferença, valeu. Tá certo. Rodrigo falando com os assistentes do Sport TV e do Premier. Estamos aqui ao lado do Bebeto, que está falando para a reportagem. Clássico é clássico, né? Valeu, valeu. Bebeto, você acha que no final o fato do Botafogo ter jogado com menos um jogador pesou? Aquela expulsão ali com certeza prejudicou a gente. Chateado? A gente teve condição de reagir. O futebol é isso aí, né? É um clássico, clássico e tem que ficar atento o tempo todo. Vamos então para o Pacaembu em São Paulo com Deva Pacaembu.